Oi amigo, oi amiga, sejam bem-vindos no vídeo. Todo dia de fazer crochê e todo dia tem alguém que quer iniciar na arte do crochê. Vou compartilhar com você um crochê do zero em 5 passos muito rápidos. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se agora e ative o sininho. No passo 4, vamos falar sobre nó corrediço. Ou seja, o nozinho inicial. Lembrando que depois que você já tiver assim intimidade com algumas aulas de crochê, você mesma vai descobrir que existe mil e uma maneiras de você iniciar o seu crochê com ou até mesmo sem nenhum nó inicial. Se você gostar do vídeo, deixe seu like e compartilhe o vídeo com suas amigas. Colocamos o fio sobre a nossa mão e vamos segurar este fio com o polegar. Trazemos esse fio de volta e fazemos sobre o dedo indicador um pequeno círculo, dessa maneira. Segure o círculo com o seu dedo polegar. Introduzimos a agulha dentro do círculo. Laçamos o fio do novelo e trazemos passando esse fio dentro do círculo, dessa maneira. Feito isso, vamos puxar o fio do novelo e ajustar. Este é o nosso nó inicial. Observe que na sequência do nó inicial temos uma laçada dentro da nossa agulha. Essa é a laçada inicial e a laçada inicial é o ponto de partida para o nosso trabalho em crochê. Obrigada pela sua amizade e companhia, obrigada por você assistir, um abraço, Deus te abençoe e eu te encontro no próximo vídeo de crochê.